Então, tem chegado alguns casos de pacientes com uma contratura extrema em região de ATM. Acontece isso mesmo, Jean? Sim, Lu, acontece muito. Devido à tensão muscular excessiva, isso pode causar dores e tensões, gerando incapacidade do paciente. Isso. Sabe de uma coisa? Quando a gente fala em tratamento, o paciente ele já dá uma assustada, né? Porque muitas pessoas falam assim, nossa, isso não tem cura, isso não resolve, isso é uma coisa que você vai ter que conviver para o resto da vida. E eu tenho visto muitos estudos e muitos pacientes que eu te encaminho com resultados muito positivos, né? A questão da musculatura na região de ATM é uma região delicada, uma musculatura extremamente interessante, que deve ser trabalhada, né? Eu queria que você contasse pra gente, para os pacientes também, quais tipos de tratamento que a gente pode abordar nessas regiões. Por exemplo, hoje a gente sabe que tem placas, miorrelaxantes, tem medicação para liberar essa musculatura, mas eu queria que você falasse um pouquinho pra gente da sua experiência nessa parte de trabalhar com essa fisioterapia especializada nessa região específica da cabeça e do pescoço. Bom, a fisioterapia atua no relaxamento da musculatura através de técnicas manuais, dry needling, agulhamento a seco, liberações miofaciais, tudo com o propósito de gerar um relaxamento da musculatura e aliviar a dor.